Julieta. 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 Julieta, meu amor. Julieta, meu amor. Mas já era pra Julieta estar aqui. Julieta. Julieta. Julieta, meu amor. Nieto, mesmo não entendendo o que falam com a língua, eu sei o que queres dizer. E já me falaram também. Mas lembre-se, não importa o que nossas famílias saibam ou digam, o que importa é nós somos. Isso é o que importa. Mas sim, quero também deve estar mostrando a morte em tudo. Vai, não é, Robert? Julieta! Espere. Volte. Eu terei que sair 2 dias. Por favor, não case com o Diego. Eu pretendo tudo com você. Por favor, não case. Eu te amo. Ela sempre faz isso. Do bicuá, de Maria, do bicuá, Maria é Vitória, Inhambá, Marinhambá, Mari não é Lero, Aya, Lero, Aya, Iroia, Viroia. Pajé, pajé, manda a mão que é pra ele ver essa monta, amigo. Mãe, não é a ti, mãe? Mãe, eu faço uma banha. Mãe, eu não me tardo, eu não me faço isso. Tá, tá, como ele vai tomar, tem a moto. Mãe, pague vai tomar, de tal. Só, eu haro, se puni, peça, sa, de mãe, vai tomar. Mica, vai. Eu não pedi para que me esperasse, Julieta. Julieta, por que fizeste isso? Julieta. Julieta, por que isso, Julieta? Vou beber na sua boca para que eu possa sentir ainda o gosto desse veneno.
Julieta, meu amor, eu vou buscar uma Eva para que eu possa ficar junto contigo. Julieta! Borcatesu, Romeu, Iranduba, Funica, até Kakunyami. Nevia, Borcatesu. Amani, Goata, Muntenis, o Pequeno Marcin. Vagoeta. Julieta, meu amor, aqui estou eu e juntos iremos ficar. Julieta, nosso amor é tão forte, Julieta. Eu irei ao seu encontro. Não importa onde ficamos, o importante é estarmos juntos. Eu te amo. Mamãe, não me engane, que eu não quero que eu me engane, que eu não quero que eu me engane.